supermercado Santa Rita você encontra sabor, qualidade e ótimos preços. Frutas e verduras do campo, pão quentinho todo dia, carne fresca toda semana e atendimento de primeira. Supermercado Santa Rita, na rua Coronel Vasconcelos, perto da sua casa, de família para família. Confira as principais cotações da semana do agronegócio. Arroz para parbolizado abre a semana cotado em R$ 40,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana cotado em R$ 42,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 4,60 e a vaca gorda em R$ 4,00 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.